Ricardo começou a ter crises de ansiedade na época da pandemia. E elas se intensificaram, porque nesse período ele estava passando por momentos estressantes com o término do seu doutorado em biologia. Depois de iniciar o tratamento contra a doença, o biólogo começou a desenhar para amenizar as suas crises e, com o passar do tempo, foi se aperfeiçoando. O início era desenhos de observação. Eu tinha uma referência e ia tentando fazer o mais fiel possível, com lápis de cor escolar, bem simples. E, à medida que isso ia evoluindo, eu fui passando para casarios. E a minha surpresa foi porque eu morei em Ouro Preto. Lá tinha muito casarios e pintores de casario. Aí, aqui em Alfenas, eu olhava os lugares e falava, nossa, isso dá um quadro, dá uma tela. E começou a me remeter a um momento mais saudoso da minha cidade, que eu estava fora, reconhecendo. E assim foi indo. Por ser biólogo, a maioria das suas pinturas são de animais e natureza. Mas Ricardo conta que também tenta passar para as telas momentos marcantes que foram vivenciados por ele. Percebendo e olhando os trabalhos que eu faço, está contando a minha história, assim, o momento que eu estava, tanto emocionalmente como financeiramente também, porque eu tinha chegado de um lugar onde eu tinha uma renda e passei a não ter renda e comecei a desenhar e pintar com os materiais mais em conta. E as coisas estão cada vez mais sendo escalonadas, digamos assim. Com a descoberta da ansiedade, ele abandonou a profissão e acabou ficando sem nenhuma renda. Mas acabou descobrindo um novo estilo de vida e que viver da arte é um processo lento, mas ainda é possível. As telas que eu vendi até hoje foram para pessoas que eu conheço, pessoas próximas. Tipo, eu dei uma aquarela para minha tia, e uma outra tia já chegou e falou assim, não, eu quero encomendar. Então está nesse processo de encomenda chegando. Tem um outro amigo veio, ah, eu quero, você faz, quanto fica? Aí as coisas estão acontecendo assim. Para ele, a arte é algo inexplicável. E apesar de ter abandonado a profissão, Ricardo ainda não sabe sobre o que será do seu futuro, mas garante estar feliz com o atual momento que está vivendo. É um recomeço. Eu acho que não tenho muito para falar sobre, assim, uma vez que eu não parei para pensar. Tá vendo? As coisas estão acontecendo e eu estou deixando levar. Por enquanto é isso, assim, um recomeço.